Enquanto morava em Siquém, a filha de Jacó, Diná, de tornou-se objeto de desejo do príncipe. Ele a violou e depois pediu em casamento. Seus irmãos não viam o casamento como atenuante da ofensa contra a sua honra. Eles conspiraram insistindo que o casamento não poderia acontecer a menos que todos os homens de Siquém fossem circuncidados. Quando os siquemitas concordaram por motivos de lucro, os irmãos começaram a matar todos eles enquanto estavam incapacitados e saquearam a cidade. Jacó ficou com raiva porque seus filhos colocaram toda a família em risco. Se quem tinha amor por Diná, diz o verso 3, seu coração se apegou a ela e parece, parece que ele a amava de verdade mesmo. Ele pediu então a Amor, seu pai, que conversasse com Jacó para que sua filha dinasse se tornasse sua esposa. Mas todo esse amor, toda essa paixão, jamais deveriam tê-lo levado a um ato desrespeitoso, precipitado, violentando a moça. Jamais. Poderiam até ter se casado e acontecer uma aliança entre as duas famílias. Mas infelizmente a atitude impensada, violenta e precipitada de Siquem pôs tudo a perder esse rapaz chamado Siquem, filho do príncipe ramor, demonstrou ser muito apressado e inconsequente e por isso trouxe sobre si sobre sua família, sobre a família de Jacó e sobre todos os siquemitas uma tragédia sem precedentes. Fica claro que faltou lhe faltou moderação, respeito, paciência e o autocontrole que todo jovem precisa ter para então se casar normalmente. Acontece que muitas pessoas se esquecem dos sentimentos e dos direitos dos outros e pensam que somente seus sentimentos são importantes e por isso ultrajam tudo e todos colocando os seus interesses pessoais, as suas paixões, acima de qualquer coisa. Não deve ser assim. É importante pensar e avaliar o impacto de nossas ações nos outros. Eu chamo sua atenção para o verso 4, que fala de um poder irresponsável. Se quem disse a amor seu pai, consegue-me esta jovem para a esposa. Por ser príncipe, se quem pensa que sua vontade é soberana e, em decorrência disso, vê as pessoas como coisas que podem ser adquiridas, ele vê a própria Diná talvez como uma mercadoria que poderia ser comprada. Em sua cabeça, seus desejos precisam ser satisfeitos e, pior, ele julga que o poder está nas mãos de sua família. Por outro lado, a atitude vingativa e violenta de Simeão e Levi não se justifica, pois o desejo de justiça por si só não garante que nossas ações sejam justas. Duas ideias importantes para lembrar: não desrespeitemos as pessoas e não façamos justiça com as nossas mãos. Diante de um ato que nos revolta, Oremos a Deus e permitamos que Ele nos oriente o que fazer. Um ótimo dia para você.